Fala, rapaziada, é o Fábio aqui novamente, mais um jogo para vocês. Então, vou contar um pouquinho da história da missão de hoje para vocês, tá? Então, a missão nossa aí, nós tínhamos que resgatar o grupo do Dr. Korosky, né? Nós tínhamos que identificar e entrar em contato com ele, né, com o doutor. Nós tínhamos que seguir as orientações que ele ia passar para nós. Teria um objetivo que só apenas ele saberia, né? Então, outra missão, nós teríamos que descobrir quem era o comandante do ataque da nossa base e capturá-lo. Nós tínhamos que extraí-lo de volta até a base com o objetivo passado por ele em mãos. Então, acho que era isso a missão de hoje. Nós jogamos no manicômio, porém jogamos lá nas ruínas, né? Foi um jogo bem legal. Foi show de bola. Espero que vocês curtam um pouquinho aí. Um abraço.
Bom, pessoal, nesse momento aí vocês viram que eu salvei o médico da nossa equipe, né? Ele tá aí até enfaixando um outro companheiro nosso. E na hora que eu tava deixando a arma no chão pra ir trazer o chacal, acabaram me acertando, né? Tiro crítico na cabeça. Eu fiquei sentado ali, continuei a filmagem. Então eu tô morto nesse momento, mas vou tá passando aí alguns trechos aí que eu filmei com minha câmera. Um abraço. Bom, pessoal, nesse momento do jogo aqui, a gente está sendo reposicionado para retornar ao jogo novamente. Um abraço.
Bom, pessoal, vocês viram que nesse momento aí foi evitado pista fria, né? A equipe adversária conseguiu cumprir a missão. Não deu pra nós nesse jogo, mas foi um jogo bacana, show de bola. Tudo certinho, nos mínimos detalhes, apavorou. Deixo aqui meu abraço, que vocês se inscrevam no canal, é lógico. Não deixe de se inscrever, clica lá no sininho para receber os avisos quando eu posto novos vídeos. E tamo junto. Até a próxima. Fui!